Bom dia aí, Bicudo. Bom dia, bom. Beleza? Estamos por aí. Estamos aí mais uma pescaria, né, Bicudo? É isso aí. Pera aí. Bom dia aí, pessoal. Bom dia. Boa tarde, boa noite, né? Deve ser da hora que vocês vão assistir esse vídeo aí. Nós estamos aqui mais uma pescaria. Né, Bicudo? É isso aí. Hoje você vai pegar um curimba aí, Bicudo? Vou pegar um curimba bom hoje aqui pra mostrar pro povo. Aí, ó. Aí, ó. Tô começando a escavar aqui, ó. É isso aí, pessoal. Hoje nós vamos pegar peixe, hoje nós trouxemos a Norma junto, né, Norma? A Norma vai dar sorte hoje. Ah. Isso aí, pessoal. Hoje, ó, gente, mais uma pescariazinha simples aqui na represa, que nós não vai pro rio hoje de novo. Mas vocês não esquecem, pessoal, deixar aquele joinha, ó, que vocês sempre têm deixado pra nós aí, deixar aquele joinha bacana, deixar um comentário. Não esquece de se inscrever. Você tem assistido aí, né? Se inscreve no nosso canal, deixa um joinha, comenta, beleza, pessoal? Aí, ó, tá o Bicudo de novo. O Bicudo hoje disse que vai pegar um monte de novo hoje. Eu vou pegar um bom. Né, Bicudo? Mostrar pro povo. Semana que vem nós estamos descendo pro rio, que não chover de novo, pessoal. Aí nós estamos descendo pro rio, fazer aquele vídeo bacana lá na beira do rio, peixinho frito pra vocês. Se sair um lambarizinho aqui, daqui a pouco nós vamos fritar um peixinho, beleza, pessoal? Ó, fica com a gente aí, viu? Vai acompanhando aí que já nós chamamos vocês pra ver um fritinho da hora aí, viu? Tamo junto. E tamo junto. Ó o Bicudo, ó o Bicudo na área aí. Ê, Bicudão, velho. Tamo junto. Aí, ó. Ó os tambiuzinhos, né? Estão começando a limpar, né, Bicudo? É isso aí. Será que vai dar um fritinho bom? Vai, opa, nós já vai começar a limpar os bichinhos já. Aqui de novo, pessoal, ó. Mais uma vez, mais uma pescaria aqui. Ó os peixinhos. Vamos comer peixe frito. Olha, gente. Olha. Olha, gente. Olha o tamanho desses tambiuzinhos, gente. Dá uma olhada pra vocês verem. Olha. O bicho é muito grande demais, Bicudo. Esse aqui já é diferente, esse aqui já é mais comprido, né? Você reparou? Uhum. Olha, a mesma coisa, ó, esse aqui já é mais largo, ó, pra você ver a diferença, ó. Ó, um é mais comprido, um é mais comprido, ó, e o outro é mais largo. Vai ver que é outra qualidade, né? É. Aí, ó, o Bicudo é o profissional da limpeza. Aí, ó, o sininho tá batendo, ó. É isso aí, Bicudo, vamos que vamos. Já nós mostra o frito pra você aí. As tripinhas que nós estamos usando, pegar. Fala aí, Bicudo. Ó, ó. Ó, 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 ó. Um milhozinho assado aqui. Na brasa. Eita. Meio queimado. Olha lá a outra ali, espiga ali. Da hora. Tá? Já nós vamos temperar o peixinho ali, já vamos começar a fritança dos peixes. Aí, vai acompanhando nós aí, pessoal. Aí, ó. Vai. Ó, na boca do curimba. Daqui 10 minutos eu já tô mostrando pra você, pessoal. Daqui 10 minutos já tá saindo o bicho. É por aí. Já estamos ajeitando o fogo lá, pessoal, pra começar a fazer um frito já já. Isso aí. Vai pegar, hein, bicho? Ó, pega. Bicudo tá preparando a massa pra aí, Bicudo? Ah, pessoal, uma massinha da hora. Pra nós ver se nós pega uma curimbinha. O que que tem aí? Tem pó de arroz? Pó de arroz, essência de baunilha. De banana? De banana. Rapaz, isso vai ficar bom, hein? E o trigo? E o trigo. Farelo de arroz, essência de banana, de baunilha. Baunilha. Aí, ó. E o trigo. E suco de morango. Isso, um suquinho de morango também para ajudar. Para ver se as vem mais melhor. Não, vamos pegar um. Agora nós vamos pegar, amigo. Agora vamos ver se as vem nessa aqui. Ó, massa tá ficando da hora, hein? Ver se. Nessa daqui as parece agora. Aí pôr um pouco de água. Isso aí. Tá ficando boa. E
E aí, Bicudo, faz aquela bolinha na mão pra nós ver. Peraí que já logo. Assim fica bom. Tá ficando uma coisa. Cadê essa bichinha? Tá bom, né? Bem logo. Aí, ó. Vamos ver. Ó. Tá ficando. Da hora, hein, Bicudo? Tá ficando, ó. Filé, ó. Tá pronto. Ó, gente, que massinha da hora. Não, se não pegar dessa vez agora, pode abandonar. Só farta o peixe agora. Nossa, mas que cheiro bom, cara. Ó. É isso aí. Ficou tão boa que dá vontade de comer. É isso aí, Bicudo. Aí, ó. E vamos partir pra cima desses curinhos. Pai, não é por falta de molinete, acho que tem quantos molinetes aqui na beira das águas? Hã? Ah, tem mais de 20 molinetes armados aqui. Ó, 3, 4, 5, 6. Ixi. Só que já tem mais de 10. Fora o prará, tem mais de 30, mais de 40 molinetes armados aqui. Então, cadê o peixe? Cadê o peixe, Bicudo? Olha aí, cadê o peixe? Peixe não vem. Olha lá. Mas já que parece. O Bicudo tá tracando, bicho. Olha, olha, raposa, olha cada pulo que tá dando, rapaz. Do céu. Mas não vai pegar ainda hoje. Meu filho, parece já. Parece. E aí, Bicudo? E aí? Firme na parada aí? O que você tá fazendo, Bicudo? Você tá preparando o quê? Eu tô preparando as esquinhas pra apoiar no anzol de tripinha. Ah, tripinha. É, tripinha. Pedacinho pra apoiar no anzol. Vai ficar pronto. Pra corimba começar a vir. Ali, ó. Aí, ó. Eita, coisa boa, hein? Ah, o Bicudo lançou. Ei, Bicudo, hein? E na boca do peixe agora, hein? Pai, nós estamos fazendo de tudo, né, Bicudo? Mas não tá entrando peixe, né? Peixe não vem, não quer vir hoje. Tá só o peixinho pequeno. Tá devagar demais. É. Mas vem. Mas ele chega aqui ainda. É. Um pouquinho de paciência. Olha lá, o Bicudo só no milho verde, enquanto não vem peixe, né, Bicudo? É, isso aí. Olha lá. Comendo milho verde, de boa. Assadinho. Ó. Tá assado aí. Traz aí, vamos ver, Bicudo. Tá bem assadinho, Bicudo? Tá quase. Tá quase no ponto. É isso aí, gente. Olha lá. Não vem peixe, gente. Não pega peixe. Só peixinho pequeno. Já fizemos um frito aí. Tá devagar hoje, hein? Hoje tá difícil o negócio aqui. Olha lá o Bicudo. Vamos por aí. Olha lá, dona Norma, lá. Olha lá. Não. Aí, Bicudo, né? Filma dando a norma todo dia, tá com vergonha. Não. Vai ficar bom, né, Bicudo? É isso aí. Eu ainda pega um peixinho. Tá quase pronto, porque o peixe não quer vir, nós já comeu o peixe frito. Agora vamos comer mais um milho assado. É isso mesmo. É isso aí. Isso aí, pessoal. Ó. É isso aí. Beleza? Né, Bicudo? Hoje nós não pegou peixe grande, né, Bicudo? Hoje nós não pegou, mas outro dia nós pegamos pra mostrar pra vocês. É. Hoje nós só pegou peixinho pequeno, agora fizemos um frito. Pequenininho. Foi aí uma pescaria simples, vai sair provavelmente um vídeo bem simplinho, né? Mas é o que a gente deu pra gente fazer hoje, né? Não pegou peixe, não entrou peixe. É só peixinho pequeno e nós fizemos um frito. Beleza, pessoal? Mas na próxima nós pega, sim. Né, Bicudo? Na próxima nós pega, né? Consegue, é isso aí. Isso aí, gente. Valeu, gente. Ó, muito obrigado e até a próxima. Valeu. Não esquece de se inscrever, deixar o joinha, beleza? Um comentário. E até a próxima. Valeu. Tamo indo embora.